segundos para a liberação das tropas. Com o tic-tac, o tempo se vai. Tropas liberadas. Dando corda. Que estranho. Eles gritam. Porque eles continuam morrendo. Esconder da luz. First blood. O inimigo foi eliminado. Isto é muito excitante. A esfera está com raiva.
gente. Por que eles estão correndo? Vamos. Com tic-tac, o tempo se vai. Motivador. Um aliado foi eliminado. Dando corda. A morte é um jogo divertido.
Um aliado foi eliminado. O som de coisas macias. A barricada vai cair em breve. Nós somos como um só. Isto é muito excitante. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Vamos. Tic-tac, o tempo se vai. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Dando corda. Motivador. Devastar.
equilibrar as coisas aqui. Se a equipe destruiu o motor. Sua equipe destruiu uma torre. Força. Tempo se vai. Motivador. Jogo divertido. Sua equipe destruiu uma torre. A equipe destruiu uma torre. Foi eliminado.
correr. Dando corda.